dele todo oferecendo pra gente. Não, zero, acho. Ei, não vai, pô!
Ele é privado. Trabalho de sábado. Vai, 2 horas. Ou 4 horas.
É. Sem fazer três gols, é outra coisa. 10 minutos. Olha aqui! Aperta, olha. Ah, pico! Pega os coletes pretos lá e faz um time aí. Pega os coletes pretos lá. Dá uma milhada.
Trava ali. Bora, baratinha! Vai lá, vai lá, vai lá! Vai caindo isso. Se perder, se empatar, sai os dois, né, Gil? Não, tem dois aqui fora. Chama os caras, velho, do sub-16 aí, né? Depois da gente, eu prendo. Acabou. Acabou, velho? Não, e o amarelo. Hã? Depois do amarelo. Oxi. É, depois do amarelo. Eu vou no gol, né? Aí a Patrick vai lá no nosso. É pra matar de gol, Ednei. Oxi, 10 minutos e 3 gols. Tá 2 minutos. 1 minuto e 30. Ele pode sair mesmo, dá uma bicuda de mim. Dá um pouco. Tô mal, tô mal. Do jogo, velho. Ó, bico. Essa trave aí, né? Era pra ser... Ixi. Era pra ser... Furou, né? Era pra ficar... Pra ser grudada, né? Mentira. Passou não, pegou não. Espera, tô moleque, Vitor. Segundo a tapa. Olha que goleiro, velho. É dar o leite, velho. Ah, os caras de amarelo, porque tem, tá os dois de amarelo cá no gol, né? Agora que eu tô vendo. Aí tu vai pro gol, tu fala pro gol. Essas poupadas, tá tendo congresso aqui. Aí aqui o Pedro Comon aí que se viu de. Qual é o nome? Pra o pessoal se hospedar. Acabou, aí agora tem um. Acabou de. Acabou de. Ele é o cornômetro. Ele tava esperando pra jogar. Chubo 9 saiu. Já foi? Olha, ele é copinho. Ó. Ó, pega. Não, não, tudo bem de droga. Não, não, não. Ih! Tá gravado, Luan! Ixi, aí o conversador. O conversador falou que joga pra porra e tomou o chapéu de Luan. É os quatro! Tá gravado, viu? Turma, tá o time. Você tá no grava aí? Thank you.
Aqui fica escuro, tá do pôr do sol, né? Aí tem que... Canto sai de campo, Creito. Boa, meu goleiro Linha. Nós tem goleiro Linha. Boca, mata o time. Tu é do onde, vai? Eu! Como é que os caras botam? Ei, João. Sai de corda. Como é que os caras botam Boca no time? Boca tava sozinho. Ele goleiro no Boca perdeu o gol. Sai de corda. Não é de lá, é de quanto falta. Não quanto falta. Aqui o cara consegue. Bora!
já perdeu, ó. Já perdeu. Ah! Passa, passa. Vai lá. Passa, viu? Só em janeiro. Só em janeiro? Só em janeiro? Só em janeiro? Eu tinha duas carnes cada vez.